just a little samba. Build up on a single note. I don't know too much you follow. What do you teach you that note? Now we know what is the consequence of the one we just been through. I don't want to be the unavoidable consequence of you. El Jackie Steve sabía puesto en un manotazo otras notas bailar más a base un mazo. Esta otra consecuencia lo que acabo de decir comenzó a consecuencia inevitable. Botei pra minha nota, como é ponto pra você. Vou cantar em uma nota, como é gosto de você. E que é todas as notas, de mi passo lacido. Fica sempre presente em uma vida. Thank you.
Yeah.